Senhoras e senhores radio-ouvintes, estamos mais uma vez a caminho de sexta-feira. Mais uma semana de trabalho, de agitação e de cansaço que se aproxima da sua conclusão. E nós aqui estamos, como sempre, para lhe dar mais um bocadinho de ânimo, de alegria e de boa disposição que vos ajudará a fechar mais esse ciclo com chave de ouro. Bicu Bilal é o programa que neste momento está a sintonizar e desde já lhes damos as boas-vindas. Antes de seguirmos com o programa, inscreva-se no canal, deixe o seu like no vídeo e compartilhe com os seus amigos. Hoje oferecemos um alinhamento cheio de maravilhas selecionadas especialmente para si, por cortesia do nosso querido Bilal. Este é o programa número 83. Eu espero que vocês estejam bem, estejam com muita saúde, com muita alegria. Mas antes de mais, eu quero pedir imensa desculpa a todos vocês, ouvintes e seguidores do canal Bicu Bilal TV. Acontece que o sítio onde estou, a internet é muito fraca e o carregamento do podcast anterior deu muito trabalho, deu muito problema. Tive que me chatear porque eu não queria deixar vocês uma semana sem podcast. Isso já bastou na semana que eu estive doente. E duas semanas sem podcast não pode ser. Daí eu dizer no grupo o que é que achavam de eu fazer a gravação e depois colocar todos os podcasts de seguida quando chegasse a casa. Os passarinhos estão danados da vida porque eles gostam de ouvir o podcast quando ele está no canal. E então, eu peço imensa desculpa a todos vocês, mais uma vez. É assim, a culpa não é minha. Porque é assim, não sou eu que tenho a chave da internet, é a gerência, mas o que é que se há de fazer, na verdade? E depois isto é um sítio onde há a internet ao desbarato, como sabem. É a coisa rara que há para aqui. Bem, mas adiante, vamos começar com o quadro Notícias Grotescas. Roda a vinheta. A notícia grotesca desta semana é assim. O e-mail que nenhum funcionário quer receber. O diretor de uma empresa de recrutamento despejou toda a sua raiva dirigida aos funcionários. Mais tarde pediu desculpa, mas a missiva polémica já se tinha tornado viral. Imagine estar num local de trabalho e recebe na sua caixa de correio um e-mail do diretor da sua empresa com a ameaça de atirar os desafortunados traseiros dos funcionários porta fora em menos de 3 meses. Pois, foi isso mesmo que aconteceu na Austrália. Lá está, estão a ver? A Austrália tinha que ser estudada pela NASA, pela ESA e para a Agência Espacial Russa. O dono e diretor da empresa de recrutamento Mercer Recruitment, de Sydney, na Austrália, identificado como sendo Marcus Wood, despejou, entre aspas, toda a raiva no e-mail que escreveu aos seus funcionários na passada semana. Arrependeu-se, pediu desculpas, mas já era tarde. O conteúdo do e-mail já andava a circular na internet. Pois é, meus queridos. Quando vocês põem uma coisa na internet, começa logo a circular. Oh, até os passarinhos acham. Começou por dizer bom dia, mas depressa passou às duras palavras contra os trabalhadores da empresa. Nem o visual com que se apresentou ao trabalho escapou ao diretor da empresa, nem se incomoda em vestir o fato, criticou. Num tom sempre agressivo, o responsável máximo da Mercer Recruitment lançou farpas aos que faltam ao emprego por motivos de saúde. Alguns de vocês estão a tirar mais dias por estarem doentes do que o Tom Hanks durante os seus últimos dias em Filadélfia, comparou o furioso patrão, referindo-se ao filme em que o ator norte-americano interpreta um homossexual portador de vírus HIV que trava uma luta judicial depois de ter sido despedido. Há mais. Se os funcionários não melhorarem o seu rendimento no trabalho, o diretor da empresa lançou a ameaça. Vocês vão ver os vossos desafortunados traseiros atirados porta fora em menos de 3 meses. Acusou-os ainda de serem um custo exigente e exaustivo. Nem parece que estão a tentar concluir.
O e-mail exclusivo que levou, no próprio dia, o seu autor a enviar um pedido de desculpas à equipa com quem trabalha. Parece que me tornei numa sensação online de como não comunicar. Em retrospectiva, eu concordo. Valorizo todos, mas tenho a certeza que vocês partilham os meus sentimentos em querer que alcancem todo o vosso potencial, mesmo que a minha forma de o dizer não tenha sido a melhor. Leio-se na mensagem que enviou aos funcionários divulgado pelo The Guardian. Eu peço desculpa, escreveu o diretor da Mass Recruitment. Antes que me esqueça, o link para a notícia vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, ok? E vamos lá ver se este vídeo sobe ou não sobe aqui no canal, ok, pessoal? Uma salva de palmas pela notícia, faz favor. E agora vamos passar ao quadro lendário, mitológico e fantástico intitulado Frase do Dia. A frase do dia desta semana diz assim: Gosto mais dos sonhos do futuro do que da história do passado. Não mordas um prazer antes de ver se não há algum anzol escondido nele. Isto é boa. A tendência democrática da escola não pode consistir apenas em que um operário manual se torne qualificado, mas em que cada cidadão se possa tornar governante. Gostei desta última, e por causa desta última, eu quero pedir a toda a gente uma salva de palmas, por favor. E agora vamos passar ao quadro Pergunta que eu respondo. A pergunta que eu respondo esta semana diz assim: Qual é a capital de Omã? A capital de Omã é Mascate, com 1.090.797 habitantes. Qual é a maior igreja católica romana do mundo? É a Basílica de Nossa Senhora da Paz de Amorósucro, na Costa do Marfim, 18.000 pessoas sentadas e 100.000 do lado de fora. Uau! É gigantesca! Qual é a montanha russa mais íngreme do mundo? É a montanha Takabisha, no Japão. A queda é mais de 40 metros no ângulo de 121 graus. A subida inicial até ao ponto mais alto é feita no ângulo de 90 graus, como se os carrinhos estivessem escalando uma parede. Após atingir o cume, vem a descida vertiginosa e a velocidade máxima que pode chegar, preparem-se, aos 160 km/h.160 km/h. É brutal. É brutal. E agora. Vamos ver e vamos constatar o que para vocês, o que é fixe e o que é chips esta semana. Exatamente, é o quadro o que é fixe, o que é chips desta semana. Diz assim: Fixe é a frase do dia, chips são os livros de autoajuda fuleiros. É? Fixe é a frase do dia. Chips são os livros de autoajuda fuleiros. Muito bem. Fiz a pergunta que eu respondo. Chips é ter que ir à escola. Ir à escola é muito importante. Porque é assim. Tu tens que aprender, meu caro e pequeno gazebo. Fixe é namorar. Chips é não namorar. Exatamente. Fixe é namorar. Chips é não namorar. Muito bem. E aí não vou dar comentário nenhum, tá bem? Ótimo. E agora vamos passar ao quadro Piadas Tunadas. Aquele quadro louco de piadas secas que vocês riem-se à mesma. Então diz assim: A professora pergunta, Joãozinho, quanto é 1 menos 1? É um, professora. Não, Joãozinho,
Eu vou dar um exemplo. Eu tenho uma manga. Eu comi a manga. O que é que sobrou? Sobrou o caroço. Oi, meu amor. Oi. Quem está a falar? Ora, o grande amor da sua vida. Mentira! Cerveja não fala. No meio da tristeza de um velório, a mulher olha para uma amiga e começa a rir. — Que é isso, Araida? — pergunta a amiga aflita. — Estou a rir daquele arranjo de flores em forma de coração em cima do caixão. — Qual é o problema? — retruca a amiga. — Isso é uma homenagem que os amigos médicos fizeram para o falecido. Ele era o melhor cardiologista da cidade. — Pois então, é disso mesmo que estou a rir. Só quero ver como é que vai ser quando o meu marido morrer. Ele é o melhor ginecologista da cidade. Que? Já está na hora? Está na hora dela? Está na hora da nossa querida, amada, louca novela intitulada Ratatouille? Exatamente. 83º capítulo da novela Ratatouille. 5º capítulo da 4ª temporada. Ai, ai, esta novela está cada vez louca e mais louca e já não sei para que lado é que é de começar. É simples, começa-se pelo princípio. Não é verdade, pessoal? É, é verdade. Então é assim. 83º capítulo da novela Ratatouille, 5º capítulo da 4ª temporada. Oh, maestro. Música, por favor. Obrigado. São 10 da manhã, de terça-feira. Os nossos amigos encontram-se em Juba, no Sudão do Sul. Metade de África está liberta. No mar, as várias ilhas do Atlântico e no Índico vão sendo libertas. O pior vai ser Madagascar. Estavam todos a descansar momentaneamente quando Lisa diz: estava com uma ideia. Que tal esta vez atacarmos ambos os Congos? Cortaríamos o acesso ao mar para a República Democrática do Congo. Assim conseguimos encurralá-los e derrotá-los. Até porque as capitais estão na mesma região. O rio Congo até serve de fronteira entre ambas as cidades, que são situadas de frente uma da outra. Assim matávamos dois coelhos com uma cajadada. E depois avançávamos para leste. O que é que acham? É capaz de resultar, diz Clara. Yep, e podemos tratar logo de Cabinda. Assim a queda de Angola será mais fácil, diz Jorge. Fica assim então, malta? Pergunta Dulce. Alguém contra? Pergunta José. Ninguém diz nada. Então está feito, diz Nikita. Os nossos amiguinhos estão no Gabão e preparam-se para avançar para leste. Entram no Congo Brazzaville, libertando Ponta Negra, e conseguem entrar em Cabinda. Seguem para leste novamente, desta vez com o foco nas duas capitais, Brazzaville e Kinshasa. Luísa, Dulce, Jorge e Clara ficam do lado do Congo, enquanto que José, Nikita, Júlia e Rita ficam do lado da República Democrática do Congo. Montam um cerco gigantesco. As duas capitais estão cercadas. Coisa rara na história, e aliás, era a primeira vez que tal era feito. Entra a publicidade. Está a gostar da nossa programação? Ótimo. Está a gostar do programa? Melhor ainda. Mas agora vamos fazer uma coisa. Você vai fazer pausa, vai clicar onde diz inscrever-se. Esse botãozinho encarnado diz inscrever-se. Clique nele, ao lado está um sininho, clique também no sininho para ativar notificações cada vez que sair vídeo novo aqui no canal. Agora vamos prosseguir com o resto da nossa querida programação do podcast Be Cool, Be Loud, o podcast mais amado de toda a gente. Em Portugal e em todo o universo. De volta à novela, os países libertados juntam-se a uma nova Organização das Nações Unidas e prontamente preparam forças militares para ir para o terreno.
Assim acontece. A nova sede da ONU localiza-se em Lisboa, que era a cidade menos devastada, pois não tinha sido tocada pela guerra. A localização da sede ficará à beira-rio, no Parque das Nações. É eleita uma secretária-geral da organização pela primeira vez na história. É oriunda da Noruega, Ingvild Sorensen. As Ilhas Comores, as Ilhas Glorioso, Maurícia, Ilha de Reunião, o arquipélago das Seychelles, Santa Helena, são libertadas pelas marinhas sob a égide da nova ONU. O cerco das duas capitais dos Congos já dura uma semana. Os nossos amigos pedem ajuda aérea, então as forças aéreas belga, francesa e russa dão uma ajuda. Depois do bombardeamento, ambos os países capitulam. Assim que se sabe da queda da República Democrática do Congo, Burundi, Ruanda e Uganda pedem rendição. Então os nossos amigos viram-se para Quénia, Tanzânia, Zâmbia, Botsuana, Angola e Zimbábue, Malawi, Moçambique, Namíbia, África do Sul, Lesoto, Suazilândia e Madagascar. Os nossos amigos entram em Angola e na Zâmbia. Em Angola, Dulce segue para Luanda para terminar com a resistência rapidamente. Luísa avança para Lobito, José avança para Uambe. Rita e Nikita tratam de Namibe e da Costa dos Cletos. Jorge e Júlia avançam sobre Lusaka, na Zâmbia, que sem surpresa rende-se. O Malawi, vendo que não tinha hipótese, pede paz e rende-se. Luanda rende-se e declara cidade aberta. Angola estava liberta das garras do clã. As forças do clã de Tanzânia e Quénia sucumbem face às forças da ONU. Era o último esforço para expulsar o clã Dragão Vermelho de África. Mas não seria tão fácil assim, porque o corpo africano tinha fama cruel entre as tropas do clã e eram fanáticas. E este foi o 83º capítulo da novela mais louca, mais chanfrada, mais birosquenta, intitulada Ratatouille. Uma salva de palmas, por favor. E... Por isso não perca o próximo episódio, porque nós também não! O que é que vai acontecer para a semana? Isso agora é com vocês. Agora, o que é certo é que falta pouco para a África ficar livre das garras do clã Dragão Vermelho. O que vai se suceder para a semana, isso eu deixo nas vossas mãos. Porque somente vocês é que podem escrever esta história desta novela deslocada. E agora vamos passar ao quadro novo, que já vocês conhecem há umas semanitas, intitulado Imã do Amor. O Imã do Amor desta semana diz assim: amo a Dulce da Ratatouille. Oh, oh, oh! São três frases relativas a personagens da Ratatouille. Amo a Dulce da Ratatouille. E a outra é: amo a Luísa da Ratatouille. E a última: gostava de conhecer a Rosa da Ratatouille. Muito bem. Eu quero pedir um aplauso, aliás, uma grande salva de palmas para todos vocês que amam a Ratatouille. Muito obrigado, muito obrigado. E agora chegamos ao momento filosófico, intitulado Pocahontas. Como sabem, já brincámos, já divertimos, já nos rimos à brava. Mas agora é aquele momento sério em que vocês
Se não querem ouvir uma coisa séria, podem ir embora. Se querem ouvir uma coisa séria, fiquem até ao final e ouçam. Porque isto é muito importante. Isto é muito, muito importante. É o tema do programa de hoje, é a continuação / conclusão do tema da semana passada. E estamos a falar de depressão. Ok? A semana passada falámos sobre o que é depressão e quais são as suas causas na vida das pessoas. E hoje vamos falar sobre o tratamento da depressão. Antes que eu me esqueça, ninguém tem o direito de tirar os vossos sonhos. Ouvi isto em algum lado, mas gostei da frase e memorizei. E eu vou repetir: ninguém tem o direito de tirar os vossos sonhos. Ninguém. Seja pai, seja mãe, seja irmão, seja professor, seja colega, seja quem for. Ninguém tem o direito de tirar os vossos sonhos. Ninguém. Mas agora vamos começar com a parte do tratamento da depressão. Isto é uma coisa assim muito leve, porque isto é um tema que dava para um podcast inteiro de 8, 10 horas. E, meus caros amigos, é assim, relativamente ao tratamento da depressão, temos o seguinte: o humor deprimido não pode exigir tratamento profissional. Se prolongado, especialmente em combinação com outros sintomas, pode conduzir a um diagnóstico de uma condição médica ou psiquiátrica por um terapeuta ou médico, cujo tratamento pode ser benéfico. Diferentes subdivisões de depressão têm diferentes abordagens de tratamento. A doença atinge em torno de 3 a 5% da população em regra. Em pacientes clínicos, a depressão é encontrada em 9 a 16% em internados e 5 a 10% de pacientes ambulatoriais. A depressão ainda é erroneamente diagnosticada e, quando diagnosticada corretamente, ainda pode ser tratada de forma errada, comprometendo a evolução dos pacientes. Se não tratada de forma correta, a depressão pode durar muito tempo, causando sérios problemas à vida do paciente. Nota: se não tratada de forma correta, a depressão pode durar por muito tempo, causando sérios problemas à vida do paciente, comprometendo relações familiares, no trabalho, amizades e aumentando os riscos de suicídio. Dois pontos de extrema importância para o tratamento contra a depressão são: tempo e a dosagem certa. A única maneira de saber se os resultados são positivos é após o início do tratamento, feito junto a um profissional. Quais são os sintomas? Em crianças e em adolescentes, e em adultos. Em crianças, irritabilidade, redução no interesse em brincadeiras, queda no rendimento escolar, sensação de cansaço, ansiedade, dores somatizadas. Nos adolescentes temos agressividade, alteração do apetite, pensamento suicida, isolamento social, sonolência excessiva. E nos adultos temos isolamento social, tristeza, alteração no humor e alteração do sono. Aqui, na alteração de sono, estamos a falar em insónias. Estamos a falar em insónias. Ou seja, em a pessoa não conseguir adormecer numa dada altura e não conseguir dormir.
Compreendem? Segundo a OMS, existem 350 milhões de pessoas no mundo. 350 milhões de pessoas em todo o mundo que sofrem com o transtorno de depressão. No Brasil, só por exemplo, os dados da Kantar Health sugerem que 16% dos brasileiros são cometidos pela depressão, mais do que a taxa dos Estados Unidos, 13%, Espanha, 9% e China, quase 6%. No Brasil, os pacientes também são diagnosticados quando estão mais velhos. A média de idade dos pacientes é de 36 anos, com a maior incidência depressiva entre os 35 e os 49 anos, e entre mulheres, 68,9%. Bem, até os passarinhos estão danados da vida por causa da questão da depressão. Estão danados. Acham que ninguém deve ficar. Mas enfim. Como podem calcular, este tema é muito abrangente e estava para fazer um podcast de 6 horas. Na boa. Estava para fazer na boa. E é assim, o meu conselho é que se vocês sentem alguns destes sintomas que eu enunciei em cima, seja adolescente, seja criança, seja adulto, por favor, procurem ajuda. Depressão não é modinha, não é, ah, isso é coisa, isso passa logo. Não. Não é coisa de brincadeira. É coisa séria. Daí eu dizer-vos, por favor, peçam ajuda. Ok? Peçam ajuda a profissionais. Está bem, pessoal? Antes de concluir o podcast, eu quero voltar a pedir desculpas a vocês. Peço imensa desculpa por causa do podcast anterior não ter ido a tempo ao ar. Porque isto aqui a internet está uma chacha. O que vale que ao gravar o podcast eu não preciso ter net. Eu não preciso ter net para gravar o podcast. Preciso de net sim para colocar o podcast online. Está bem? E agora é hora da despedida. Aquela hora custa mais e custa tanto para nós. Ai, meu Deus. Então é assim. Senhoras e senhores rádio ouvintes, como o tempo voa, e assim também voa este programa de rádio. Desde os nossos estúdios, então onde quer que se encontre a escutar-nos, seja em casa, no trabalho, no carro, nos transportes, na escola. Mas infelizmente o nosso programa fica hoje por aqui. Se gostou deste podcast, subscreva este canal, deixe os seus comentários abaixo, compartilhem o vídeo, ativem o sininho aqui embaixo para receber novos vídeos além deste programa. E não se esqueçam de dar o seu gosto, like, joinha, whatever, porque assim estão a ajudar e muito. Vamos levar este programa cada vez mais longe e cada vez mais perto do nosso coração. Clique no vídeo que vai aparecer no final do lado direito do seu ecrã e faça maratona, porque não há mais nada para fazer. Ao é chato, o chefe é enfadonho, vai ficar preso no trânsito durante uma hora. Faça isso e continue a ver os vídeos deste canal. Desejo a todos um ótimo fim de semana, fiquem bem, fiquem em paz, fiquem com tudo. Eu faço tudo o que amo, amo tudo o que eu faço. Abraço para os rapazes, beijinho para as meninas e até para a semana, pessoal.